sou linda, absoluta, eu sou a Maria Rica. No meu próximo eu vou sair, vou dançar, me divertir. Dona Maria Rica. É que eu tava dando uma diabel, tava cantando. Ah, dando uma diabel. É, gostou. Gostei muito da mulher. Sua voz muito boa, mas o seu sorriso. Vem aí. Que sorriso. Como é? Mas é famoso, não sou isso, tá, querido? Como é? Como e aí? Todo mundo gosta. Ai, a mulherzinha é que gosta do sorriso. Jogaram um avião desse. Olha, jogaram um avião, Tito. Jogaram um avião, que é ridículo. Lá atrás, ó, meu Deus. É bem molecado. Quem foi que inventou o avião? Eu esse sei, professor. Esse é... Quem foi? Santos Dumont. Não foi. Bora começar a nossa aula, vamos rezar, né, com toda tarde. Amém. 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 Hoje eu vou começar logo a chamar o rapaz mais ceboso do mundo. Quem é? O mais imundo. Quem é? O mais nojento, o mais asqueroso, o mais terrível. Parece que ele saiu das profundezas e tá um meu amigo Chupetinha! Amigo professor, comigo não tem sujeira! Vem pra que surra o velho com as costas. Vem! Fazer o favor de ficar quieto. Ah, é beleza. Foi. Tu quer fazer o favor de ficar quieto? Quero. Não. Ei, faz. Tu decorou o texto? Mais ou menos. Ei, vem cá. O Santo Antônio lá, naquele dia lá que nós fomos lá, ele tá, ali tá ruim, tá? Aquela bolha lá. Aquela foto do calçamento lá. Mas... Tem que falar pro Firmino mandar calçar lá aquele calçamento lá na rua 200, ruim, boaba. É, pô, bora, vou continuar. Qual o problema maior lá? Ah, é o calçamento. Ei, vem cá, agora problema de água lá não tem não? Ah? Ei! Ei, Chupeta, e aquela água daquela caixa que desce? Descia, né? Descia a água lá. Agora a água ficou presa lá. Por que que a água ficou presa? A água ficou presa? Não abriu por quê? A água ficou presa? A água ficou, eu ficou para. Ei, pelo amor de Deus, olha, Chupeta, seriamente. Tu, se fosse uma vergonha, a gente sabia. É, não. Decora, se fosse pra falar da vida da Kátia, a gente sabia. Mas como é. Vem cá, sim, a água empoçou, a água ficou presa na caixa d'água. Por que que a água ficou presa? Porque a água ficou presa? Por quê? É porque a água, né, matou a sede. Vai te sentar! A nota é zero! Gina Maria! Ixi, 10 com 0 deu 10! 20 0 não é nada, né? Ai, sabe! Seu Frasqueiro, como é que você aguenta? Tirei 10, amigo! Ei! Bora chamar seu Frasqueiro, faz favor! Tá bom? Shot, Chit, que algum você recado? Viu seu refém Ribeiro na propaganda? Vê, ficou bom. O refém tá abafando. Obrigado por ele. Ele arrasou. Ah, tá abafando. Tá melhor que o próprio refém. Tá, diz, né? Esse, vem cá, cadê aquela tua amiga? A Márcia, ela não veio. A Márcia. Sabe o que ela fez? Sabe o que ela fez dessa vez? O quê? Ela ganhou um celular do Boy Magia dela. Sim. E aí ela foi pra aquele lugar, né, com pé de pano. Um lugar pro apartamento. O Boy Magia liga pra ela, bem na hora. Aí a burra liga, atende. Sabe o que ela disse? O quê? Amor, como é que você descobriu que eu tava aqui no... Meu Deus do céu! E aí já viu, né? Ela acha que o celular só pega fixo. Só pega fixo. É, não, ela é demais. Nossa, porque ela tá doida. Agora eu acabei de acreditar. Né? Eu acabei de acreditar. Doida. Bora chamar seu Ronier, vem cá. Tá
vou por aqui, porque eu espero pra essa menina aí, eu tenho... Ronia, como é que tu diz que contigo tem frescura, suando com frescura? É porque eu sou assim, professor, sou que nem o Pedro, sou sempre fresco. Agora eu fiquei zangado, foi que eu vim pra cá hoje, professor, na hora que eu entrei no ônibus, arrasando no ônibus, toda vendação, também era da Claudia. Como é que tu arrasa dentro do ônibus? Professor, toda pessoa que nem eu arrasa quando chega no ônibus. Não, mas que parece que tá de caiba. Agora que tu arrasa. Olha, agora que eu vou arrasar mesmo. Vou começar arrasando na parada de ônibus. Eita. Professor, quando eu entrei no ônibus, que eu puxei meu vale transporte, que eu dei pro cobrador, disse... Ah, existe. Existe. Sim, aí. Existe. Não, meu Deus, eu sou tempo do vale ainda. Contando uma história. De fato, é tempo, a história. Quando existia. Mas ainda existe. Existe. Existe, eu paguei agora e o meu vale transporte. Ah, então existe. Assim, aí como é? Professor, aí eu peguei e botei assim, aí eu disse assim, tu vai ver, eu disse que você tá é não, não professor, eu disse, a professor, eu peguei, puxei o vale e disse, cobra! Ele levantou assim, todo grosso, pegou, faz assim, cascavel. Oh. É dito, professor, é arrasado. Olha, antes de sentar a piada, é tão massa. Cobra. Professor, eu vou fazer que nem o... Não, vem cá. Digo, o senhor vai me dar uma nota ou não? Não, eu vou te dar... O senhor me chamou pra quê? Eu vou dar um vale transporte. Não, não existe mais. O último era aquele que eu dei pra ele. Não esquece assim, cascavel. Acabou. O último era aquele ali. Eu dou um cartão. Pois serve um cartão. Só, mas é quase... Vermelho, vai sentar. Não, me deu um cartão fazer vermelho, pra sentar. Cartão vermelho, vai sentar, vai. Tu tá expulso da sala. O senhor vai me expulsar, cartão vermelho. Oh. Senta lá. Me bote mesmo de cartão. Fica de joelho aí. No meio. Cima dos caroços de pau. Eu vou... Olha, presta atenção, eu rezando. Tá se tremendo todinho. Depois vai ficar aí. Olha, com essa eu vou pro intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta. Tu vai ficar aí. Ô, louco, mano! Salsicha!